E que te parece agora que a xente non este moito no campo, que a xente se vai á cidade? Só con dous números. Como ves eso? Eu con unha galinha, cos cartos dos ovos dunha galinha, comprei un porco. Escuita. Cos ovos dunha galinha, comprei un porco. E vendi un porco mo tíbulo, e depois comprei unha xoveca. Unha vaca. Sí, unha xoveca, sí. Así que fui a portada. Comendo a baixa ferrada. Pero que te parece agora que a xente non vai, veña para os pueblos e vai para as cidades? Como ves eu, isso? Vai-te te ver? Eu não mando ninguém. Cada um que vai a sua maneira. Não vou eu agora castigarmos a voz nem a outro. Fazer assim. Não, não, não. Cada um que vai a sua maneira. Se vai bem, é para ele. Se vai mal, também não digo mal. Eu já passei. Para vós já está agora. Tanta com a vista agora já não passa. Essa agora também está passada. Porque eu fui ter que tirar para trabalhar as eiras. E vós rompeste a cabeça para estudiar. E fui, eu imagino, fui mais duro. Que é mais duro. Por já estudiar, que eu que sei a plantar os santos do porco. A mim parece-me assim isso. Porque vejo que se criaram, é como os criastes, se eu mando ir e se montaram umas vermelhas. Não sabemos. Não sabemos fazer morrer. Bem, vós ainda sabem, vós ainda sabem. É vossas tias também. Que cantam bem e vão trabalhar no que vai para a terra, hein? Para ver se hoje o meu lugar, mas por aí, que não sabe. E vão trabalhar uma gordura. Porque não se tiram. Eu deixei a tua tia Roça uma vez, matarmos um porco. Roça é o que te parece. Arrimos o nosso porco, o porco pensa a nós. É disso que ela. Aí arrimos o nosso porco. Era o que eu esperava que te diziam.